Aí o 15 vai começar a trabalhar. Chega na zaga para dominar. E domina bem o Leonardo. Deu um corte interessante no Christian, que saiu para... Bola aberta aqui na esquerda para o Romário. Edmilson pede no comando, o cruzamento é para ele. Deslizou ali o Leonardo no carrinho para evitar com que a bola chegasse ao Edmilson. Gilvan, lançamento lá para o campo de ataque. Leonardo Luiz subiu, cabeceou e a bola fica com o time do ABC. Cruzamento feito, sobe Leonardo para fazer o corte.